eu comentei, a gente chamou daqui do programa. O aniversário, gente, do Francis Lopes, o garotinho quente do forró. E eu tive o privilégio de estar lá. Foi uma festa que arrasou. Um show, assim, para mais de 20 mil pessoas. A gente, tava uma loucura. E eu falei, Francis, você vai me dar licença, mas eu vou mostrar um trechinho dessa festa, porque o Brasil precisa saber, a maioria já sabe, né? O que é o show desse homem, gente. É um arraso. Então eu vou chamar agora essa externa aí para mostrar um pouquinho dessa festa bonita que foi o aniversário de Francis Lopes. Prepara os corações aí, mulherada. Vamos fazer o seguinte, galera. Vamos convidar essa galera para fazer uma contagem regressiva. Vamos lá. Vamos todo lá. Mundo, bem alto. Todo mundo, começando. 10. 9. 8. 7. 6. 4. Com vocês, Francis Lopes! Pode me bater. Alô, galera do Patativa! Certo dia, presta atenção, meu irmão, você que é nordestino, você que é aqui de São Paulo, mas um certo dia, um menino, um garoto, um rapaz que um dia sonhava em galgar um espaço na cidade grande. Pois bem, o seu Pedro, a dona Mariana, que tanto lutaram, que tanto sofreram, que tanto batalharam para que o filho, que um dia sonhou em vir para São Paulo, que um dia sonhou em conquistar amigos, fãs e muitos conterrâneos. Hoje, Francis, este momento não é por acaso. Você fez por onde, meu irmão? Você lutou. Eu sei as barreiras que um nordestino enfrenta nos grandes centros e principalmente numa metrópole como São Paulo. E graças a Deus, Francis, aí está a resposta, a carta, a nordestina, o povo nordestino de São Paulo, os seus irmãos, vindo aqui de livre e espontânea vontade para dar uma salva de palmas para o nosso Francis Lopes. Que Deus abençoe a todos. É a mensagem do seu irmão, do seu amigo Herbert de Souza França. Nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você. Nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você. Querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data. Nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. E pro Francis Lopes Braga! Parabéns pra você
anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Cadê a salva de palmas? Tá fraco, mas forte! O primeiro pedaço ano passado, o primeiro pedaço ano passado eu dei pra minha mãe, tá bom? Mas esse ano eu vou pedir licença pra ela, Francis. Que é dia dos pais. Viva os pais! Viva, Francis! Galera, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, galera! Aí o bolo! Eu tinha razão, gente. Aquilo lá tava lotado de gente. E eu, que não sou boba nem nada, tava lá também, né? Mas foi lindo, foi uma confraternização muito bonita. E todo lugar que ele passa, eu sei que é esse abalo mesmo. Um beijo pra você, Francis. Espero você aqui no programa.